Fala aí, pessoal, beleza? Como é que vocês estão, hein? Pessoal, estamos aqui hoje, mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vou começar aqui mostrando um jogo diferente aí. Eu vou cortar a introdução aqui. Pra quem não sabe, esse aqui é o Mega Man 2.5D. É um jogo que ele foi feito por fãs, ele não tem nenhuma relação com a Capcom, a não ser a dificuldade, que é difícil pra porra. E eu tô aqui pra mostrar esse jogo pra vocês, esse jogo da hora pra caramba. Até agora eu tô gostando bastante. Esse jogo, ele tá disponível pra download aí, pra qualquer um poder baixar. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. Vou estar jogando aqui com vocês um pouco do jogo aqui, começar. Ele tem o modo single player e agora ele também tem um modo cooperativo, que você joga os dois jogando na tela, passando a tela junto. Isso é legal. Só que a tela é totalmente modificada, não é a mesma tela padrão do single player, né? Ele tem o modo versus também, que é um contra o outro, né? Ainda não joguei esse daqui. Vamos começar jogando aqui o single player, né? Dá um new game aqui. Vou jogar no normal, porque eu sou ruim pra caralho, não sei jogar no difícil. vamos começar aqui. Vou jogar a primeira tela na Snake Man. O legal é que dá pra você jogar tanto com o Mega Man quanto com o Proto Man, né? No caso aí, no Mega Man 10, você podia jogar com o Mega Man ou com o Proto Man, né? E 2.5D por quê? Exatamente por isso que vocês estão vendo aqui, ó. O jogo, ele é 2D, né? Ele segue ainda a física dos Mega Mans antigos, que isso aqui é do Mega Man lá do Nintendinho, né? Só que o cenário é totalmente em 3D. E isso é legal pra caramba, porque é totalmente diferente, né, da proposta do Mega Man, né? A Capcom mesmo não tem essa proposta, né? Por isso que esse jogo é feito por fãs. É um jogo totalmente de graça aí pra quem quiser baixar. E vamos lá, eu vou estar jogando aqui, passando as telas junto com vocês. E eu queria fazer uma pergunta pra vocês, galera, pra vocês deixarem nos comentários. Mega Man, como vocês já sabem, o canal mesmo, ele é totalmente inspirado nesse jogo, que é o nome do canal, é Rockman, né? Por causa do Mega Man, mas é porque Rockman, porque é Mega Man em japonês, né? Quem não sabe, Mega Man em japonês é Rockman. Enfim, e eu gostaria de trazer pra vocês esse jogo aqui que eu gosto pra caramba. Eu nunca joguei os jogos os jogos mais antigos do Rockman, né? Eu, caralho, tomando dano aqui. Joguei muito pouco, na verdade. Joguei no PlayStation 2, na época que teve um Mega Man Anniversary lá. Gostei bastante, só que eu não peguei pra jogar mesmo, assim. Então, queria saber de vocês aí se a gente faz uma série jogando esse jogo até o fim, né? Bom, já matei uma cobra aqui, um mini boss, né? Então, põe aí nos comentários pra gente tá trazendo pra vocês. De repente, se vocês quiserem também, a gente traz aí o multiplayer também, de repente jogando eu e mais alguém. E pode ser engraçado pra caramba, né? E é isso aí, vamos continuar aqui. A gente tá jogando aqui na tela do Snake Man, né? Eu acho que essa, se eu não me engano, essa tela é baseada no Mega Man 2. Acho que esse jogo inteiro é baseado no Mega Man 2, até que porque é 2.5D, né? Ah, quase, hein? Ó, eu nunca joguei muito esse jogo antigo, hein? Então, primeira vez aqui, se tiver morrendo muito, vocês não me xinguem aí, porque eu sou ruim mesmo. Quer dizer, apesar que eu morro em qualquer jogo, né? Bom, vamos seguir a cobrinha aqui. Opa, e sim, hein? Mas eu tô gostando bastante a modelagem do jogo em si, a tela, né? Muito bacana. Totalmente diferente, sim, mas eles conseguiram deixar a essência exatamente do Mega Man antigo junto com essa tela 3D. Eu achei bem legal. Apesar da tela 3D não ter muito, né, muitos detalhes. A parte do 2.5D é exatamente isso aqui, ó, tá vendo, ó? Parece que a gente vai cair no precipício, mas não, ó. Se eu seguir reto, ele vira a tela, né? Muito bacana. O jogo tá rodando aí bem bonito. Eu tô rodando ele direto no PC, né? Porque esse jogo é só pra computador. E é isso aí. Mega Man é um jogo muito legal, cara. Assim, né? Pra quem gosta de sofrer. galera. Não existe só Dark Souls da sofrência, né? Tem o clássico Mega Man, né? O Mega Man, ele tem, pra quem não sabe, na verdade, né, ele tem os movimentos básicos dele aqui, que no caso, o quadrado atira, que eu tô jogando no controle do PlayStation 4 aqui, eu jogo no controle do PlayStation 4 no PC mesmo. Então, o quadrado atira, o X pula, né, que é o básico,
Se você deixar apertado para baixo e pular, ele dá um dash, uma rasteira. Eu lembro quando eu era moleque, eu chamava de rasteirinha. Acabei de chegar no boss aqui agora. E vamos lá, né? Puta merda, eu acho que eu lembro como é que mata esse boss. Acho que o Mega Man 2 eu cheguei a jogar ele bem pouquinho, né? Eu lembro, acho que o esquema desse boss. Ô, oh, caceta! Ô! Oh! É, o Mega Man, esses Mega Mans mais antigos, ele não tinha o esquema de você energizar, né, o tiro, né? Ô, filho de uma avó! Vamos lá, hein? Então, ou você dá o tiro normalzão mesmo, ou não faz nada, porque... Oh! Morri! Então, isso acaba dificultando bastante, né? O bom é que você acaba podendo dar bastante tiros rápidos, assim. Apesar de que, dependendo da distância que você tá da fase, né? Você não consegue dar mais de 3 tiros, né? Desgraça já. Oh! Eu tenho que ficar pra cá, já sei, ó. Eu pulo ele aqui. E fico parado aqui, ó. Metendo bala nele. No caso, não é bala, é X-Buster. X-Buster não, X-Buster é do Mega Man X, cara. A Buster, mano. Ô, filho! É, você repara, assim, que o Mega Man, ele é um jogo que ele é considerado um dos jogos mais difíceis, né? Dos games em geral, assim, né? Mas você repara que ele tem um padrão, sempre teve um padrão. Então, se você pegar a manha do padrão... Ó, vou matar aí, vou matar! A gente pegar o padrão assim, a gente consegue, né, enfrentar os boss aí. Vocês repararam que esse boss acabou nem sendo tão difícil, mas é porque eu manjava um pouco desse boss. Então é isso aí, pessoal. Vou dar um save aqui, né? Ó, salvar aqui no nosso Override. Eu tava jogando, né? Acabei jogando um pouquinho desse jogo antes de testar para trazer para vocês. Então tá aqui o nosso save para vocês aí. E a gente continuar na próxima. Então esse foi o vídeo, jogando um pouquinho do Mega Man 2.5D, feito por fãs aí. Espero que a Capcom não dê aquela tesourada nesse jogo, porque esse jogo é muito legal. E é isso aí, pessoal. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa seu like aqui embaixo, que é muito importante. Se você puder também, compartilha nas redes sociais aí pro seu amigo que curte Mega Man. E tamo junto, galera. Queria mandar um abraço a todos aí e falouzas!